eu vim aqui cantar. Neste lugar tão extraordinário e também te desejar um feliz aniversário. Eu sei do lugar que vens e vim para cobrar o meu vidro e vim para dar parabéns ao meu amigo Isidro. Tu, já que aqui vens e deste parabéns ao Isidro e da fome que tu tens já lhe partiste foi o vidro. Vim com o dom que Deus me deu, com um enorme alegria, desejar boa noite a São Bartolomeu e a quem veio à cantoria. Também vim aqui cantar perante pessoas amigas. Pode-me faltar o ar, não me faltem as cantigas. Vim com os pés assentes na terra, na famosa Ilha Lilás, mas vim tanto disposto para a guerra como disposto para a paz. Nesta ideia que aqui se encerra, e escuta lá, ó rapaz, nesta mão tu tens a guerra e nesta tu tens a paz. Estás cantando com aflição, no cantar não quero ser traidor, estou aqui para te deitar a mão, estou aqui ao teu dispor. Vejo que não me dás nenhum copo, que tu aqui bem vejas que eu te vou desejar o dobro daquilo que me desejas. Eu por ti tenho amor, não falo na brincadeira, tu sabes que eu não sou traidor. Quando canto não faço asneira, mas estou sempre ao teu dispor, ó servona
brincadeira. Essa tua forma de pensar que a ti te enaltece, me faz confiar pessoa assim não se esquece e só há uma coisa a dar, cada um tem o que merece. Quem te puder se dar a mão, e ver-te aqui com alegria, ser a tua salvação, ser a tua companhia, porque as coisas são como som na arte da cantoria. Não pensei que eu fiquei louco, nem que isto é uma adivinha. Posso até ser um louco, esta ideia que é minha, hoje sei que vos dei pouco, dei-vos tudo o que tinha. Cantar contigo eu contento fico, e cantei da mesma maneira. Luzes e gério não te trinco, nem quero cometer nenhuma asneira. Queria ter o cantador do pico a cantar à minha beira. Nobre povo tão cortês, e aguentou até ao fim, é assim o português. Alma nobre sem ser ruim. Obrigado a todos vocês por me terem aguentado a mim. Adeus, povo. Adeus, povo. Adeus, gente tão cortês. Adeus, velho, adeus ao novo. Digo adeus para vocês, e um adeus digo de novo. Até uma próxima vez. O teu vá.
louro eu não tiro. Tu já te vou explicar aqui neste nosso respiro. Com meu irmão a cantar arrasca e não respira, e este cria outro no seu lugar. Deus me fez desta maneira, com um gesto tão traidor. Mas eu estou à tua beira, eu estou ao teu dispor. Vocês sabem que eu gosto deste muitas vezes a cantar, mas António nem percebeste que ele nem pode respirar. Eu por ele tenho simpatia, tenho a minha forma de amar. Se ele apenas não podia, não tivesse fim de cantar. Isso é uma forma cruel, faz parte do povo antigo. Quis vir aqui fazer seu papel, homenageando este amigo. Podia vir homenagear com amor, com alegria, mas não precisa. Vai cantar, se não pudesse, na cantoria. Percebo o que queres dizer. Por aqui eu não me fico. Não precisavas de escolher em lugar dele o do pico. Não cantar eu não sou rei, nem nenhuma maravilha. É um homem que eu nunca cantei, e um cantador fora da ilha. Então este poema te dedico, e não vou ser comedido cantando com Sebastião do Pico. Saías daqui despido, saía daqui era nu. Desde a cabeça aos pés, mas era melhor de cantar com tu. Tu és aquilo que és. Eu sou aquilo que sou. Tenho o pouco que o dom me deu, mas contigo já cantou e nenhuma vez perdeu.
Eu sou dos cantadores heróis, mas ninguém me dar valentia. Até hoje apanhei foi dois cantadores na mesma cantoria. Eu sei o que estás a pensar. Nos teus gemidos e ais, mas tu podes descansar. Amigo, não te bato mais. Eu quero é que me vejas sofrer. Se é essa a tua alegria, Alvarino, começa-me a bater hoje nesta cantoria. É essa a ordem que me dás. Eu respeito é o espaço teu. Agora só quero paz e só quero que é meu. Bota os pés a sentes na terra. Mas, por favor, presta atenção. Alvarino, se vinhestes para a guerra, estou à tua disposição. Vamos ver se eu consigo dizer para onde eu queria ir. É porque sabes, sou teu amigo, nisto não pude resistir. Tu tens a tua atenção, mas este António não vai fugir. Eu estava a cantar com teu irmão, ninguém te chamou para vir para aqui. Eu gosto das palmas e da estima. Vocês são entendedores. Ele falhou esta rima, mas é dos grandes cantadores. Tu tens sim o teu feitio, por isso louvor te dou. Jesus com a cruz tão bem caiu, mas depois se levantou. Vens agora com a religião, que não é o forte meu, mas não se levantava do chão se não fosse o Sirineu. Ele levantou-se, mas não fugiu. Teve enorme alegria. Não sei eu o que é que tu fazes aqui, que eu não comecei a cantar contigo a cantoria.
mas tens esta sensação. Que é fácil de perceber. Ao veres caído um irmão, o que é que ias fazer? Ia prestar atenção. Continuava a ouvir cantar e ele deitar a mão para ele se poder levantar. Foi o que eu vim fazer. Perante as pessoas amigas, porque ele estava a sofrer e não por falta de cantigas. Tu és sim um grande amigo, mas tens ideia e a traiçoeira. No cantar tu não medes o perigo, por isso cantas dessa maneira. E eu tinha cantado contigo se fosse a pessoa a primeira.